Olá, meus amigos. Chegou a hora de provar agora essa maravilha. Provar esse peixinho, né? Vamos lá. Eu vou fazer como eu prometi para vocês, eu vou fazer o pirãozinho, o pirão de peixe banana de prato. Eu vou começar agora para fazer ele. Vamos lá. Então, eu vou pegar a banana. Vamos pescar as bananas aqui. Tá aqui uma banana. Vou pegar mais uma. Então a gente amassa a banana. Aí a gente entra com um pouquinho de farinha de mandioca crua. A farinha de mandioca. Agora a gente entra com o caldo. Aí pega o caldinho. A gente vem aqui e mistura. Um pirão de prato. Tá pronto. Com a bananinha, o caldo do nosso peixe com banana e pronto.